Aí, rapaziada. Acabei de achar aqui. Será que tá forte? Aí, que coisa linda. Tamanho do pito. Cor de ouro. Linda demais, né? Um pouquinho mais pra baixo, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá na árvore seca, ó. Um pouquinho mais pra baixo ali, eu vou mostrar pra vocês, ó. Na beira do pasto. Bem pertinho. Ó quem tá aqui. Será que tá forte o enxame? Hã? Coisa linda, hein? Armei uma isca aqui, mas deu formiga. Aqui tá com barro porque o cara que veio arrumar a cerca aqui tampou. Aí depois elas tiraram. Já estão grudando no meu cabelo. Vou sair de perto.